Nossa, ele não achou que fosse pular, mano. Espero que a janela seja aqui, não é? Problemas. É meu mano? Nossa, aí tremeu de novo. Nossa, Blood Lust 25. Ih, ligou meu Blood Lust também. Nossa, quanta corrente, bicho. Meu, isso tá travando no quê, mano? Meu Deus, man. Como te caiu as perks? Isso aqui. Claro que é, bot é melhor que o player, inclusive. Pera, calma aí, tu tomou ban porque tava usando uma skin, velho. Não é culpa da Berriva a skin não ser otimizada? Proibido rushar pallet, mano. Acreditava. Olha, essa é boa. Meu Deus, Adriana Player. Meu Deus, Adriana Player, mano. Tem pavor de pallet, mano. Ah, os bot não faz gen, cara. Só tem um no gen. Cara, acho que o Otis da árvore para. Quando parar. Meu Deus. Bom que o Hells já tá no lobby já com a Helsa. Eu não vou dropar mais pallet não, mano. Cansei desses caras. Ah, pra ver.
Com essa pedra aqui é sacanagem, né, mano? Ela não tem poder, mano. Estou com a cara no monitor, literal. Bambuzo. Acho que o bambuzo acaba até eu chegar ali, não? Foda-se, eu vou arriscar. Nossa, acabou. Balanceado. Meu Deus. Nossa, Bloodlust 25. Ai, tô mal, vou voltar pra casa lá. Se eu chego na janela? Nossa, não chego, ele tá muito rápido. Veja que é o... caralho, tu vai vir em mim de novo, velho. Tá merda, velho. Nossa, o Legion. Pega 6 pra mim, velho. Eu acho que ele vai vir 9. Tá no layout. Mano do céu! Hope value. Vamos. É isso, eu tenho o combo. Vamos ver se eu consigo segurar o noyout inteiro, mano. Eu vou ter que usar 5 neurônios, pelo menos, aqui. Meu Deus, não acabou ainda. Você vai pegar qual, Dracari? 6 ou 9? Seis? Tá. Mano. Ele realmente veio aqui. Ué? Nossa, vou tentar pegar o meio do mapa, será que eu... Tá seco. Very strong loop. Nossa, palhaço. Comeu poeira, meu mano. É, né? Oi, Leon. O Salvador está de volta.
Obrigado, Leo. Vou contornar a caixa d'água. Pô, se ligar meu rope, mano. É o cara. Que vou? Uai.